Olá, telespectadores, bem-vindo ao programa Mundo Teto. Nessa bem-bem, e o programa da NEM, a missão oferece para a Botsira informações importantes quando o mundo não acontece durante a semana. Então, a primeira notícia. Atentado suicida em Afeganistão, Hamate Emalimanulu no Walu Nulukane. Atentado suicida rua nebe acontece em Afeganistão, Hamateona emanain hatlun rasinwalu no nain walu nulukane. Ministro Interior Afeganistão hateten atentado dahuluk nebe acontece besik escritório Ministério Defesa no Embaixada dos Estados Unidos de América, Hamate emanain run rasin rua no nain run rasin rua kane. Nunemos ia incidente seluk acontece a província Parwan Central, Hamate emanain run rasinen no nain run rasin hat kane. Afeng incidente ne, Talibang deklara katek sira makasumi responsabilidade ba atake ne. Líder rebelde de Colômbia mata em batalha a foi em tiro mal ao militar. Presidente Iván Duque hateten, exército Colômbia mata uma líder dissidente usi Frente Armada Revolucionária Colômbia, nebe conhecido honaran Alonso. Chefe Estado Colômbia ne afirma, Alonso nudar autor intelectual nebe halo plano hodi hamate candidato presidente municipal Ida ia sudeste Colômbia. Logrou asestar el golpe más importante. Exército no polícia consegue halo ação importante contra dissidentes ca grupo armada organizado iha departamento Cuaca. Lihusi operação nebe hanaran Saul, hamate ona líder rebelde nebe conhecido honaran Alonso. Nunemos se buka tuir líder estrutura criminal nebe ho apelido Maimbo no Marlon. Sujeito idane criminoso, idanebe no bandido idane conhecido honaran Alonso, autor intelectual nebe hamate candidata Karina Garcia, candidata usi Partido Liberal iha Municipio Suarez, Provincia Cauca. Ohin amimos ratifica compromisio podi aminia militar podi hari justisa. De la candidata Karina. Hoy ratificamos también el compromiso de nuestras fuerzas de hacer justicia. Tuir publikasan usi media lokal hateten, operasan militar nebe halau iha Provincia Cauca ne, hamatemos membro rebelde nain rua. Nain rua capturado no hadaumos arma no computador balong. Alendene polícia no militar se bukatuir fugitivo nain rua. Iha final fulan agosto liuba, grupo ex-rebeles anuncia ofensiva fong via YouTube hateten prosesu pas nebe governo Colombia halo ho rebeles lao la efetivo. Anuncio ne hetan reasang makasu si ONU no partido politiku FIRC nebe considera mayoria usi ex-rebeles hirak ne continua tau confianza ba grupo rebeles ne maske sirne moris iha hela situasang perigo. Tuir kontajeng ofisial usi intelijensia militar Colombia hateten kauja emarion rua atus tolu nebe klasifikadu nudar disidentes usi Frente Armada Revolucionaria Colombia. Explosão e centro ensino aprendizagem ida e Estados Unidos América, Hamate ema ida no Nainenkane. Imagem russi drone, tudo explosão que acontece e estabelecimento ensino para adultos com dificuldade de aprendizagem e a cidade de Farmington, Maine, Hamate pessoal bombeiros na ida no Nainenkane. Tudo informação russi autoridade local hateten, se dá aqui a informação detalha com a explosão né. Tuir publicação russi NBC hateten, a foi uma explosão, equipa bombeiros halo que essa atuação, mas bem a foi entoia fata na consumento, mas a explosão hori amate pessoal bombeiros na ida. Ema hirak nebekane, composto russi pessoal bombeiros na ingat, técnico emergência médica na ida, no trabalhador manutenção no instalação na ida. Ema na hito mate no na ingrua kanek, causa russi acidente avião iha Colômbia. Avião kik russi empresa privada na Mono e a cidade de Popayán, sudeste Colômbia. Tur informação russi polícia no aviação civil hateten, acidente ne acontece a foi na avião ne decolagem e aeroporto Popayán. Russi acidente ne passageiro nen rua hetankanek no halo hela tratamento e hospital. Desafortunadamente um acidente aéreo. Infelizmente avião ne mono. Avião ne ho tipo Piper Narvazo, pertence à empresa Transpacífico. Tô agora matei-se na Inhito Retanona e na Irua Macanek no Simona atendimento e hospital na clínica e cidade Popayán. De los hospitales y las clínicas de la ciudad de Popayán. Y hay más en Haturu, pedazo de que se había un espalda para una comunidad y área refere. Relación al accidente, la Autoridad de Aviación Civil Colombia ha logrado la investigación sobre la causa de ese accidente. Ro turístico Baku Fila y India resulta en una insanul recente mate. Ema na insanul recente rua mate na quase na insanul recente rua Lakon, ha foi um ro turístico e ida moti e mota Godavari e a parte sul-Índia.
Publicação Usimeira Local Ateten, Roné, Tula, Ema, Quase, Ninulu, Banira, Mou, Desi, que a Vila de Vipatnam pertence ao estado Andhra Pradesh. Relaciona o acidente, né? Primeiro-ministro Índia, Narendra Modi, atone a tristeza da família vítima ali Rússia publicação e a mídia social. Turista Barak Mak resgatado Rússia Força Nacional para resposta a desastre e a Índia, no helicóptero marinha ida, onde ajuda a resgatar vítima Sira. Chefe Estado Andhra Pradesh, Jagan Mohammad Reddy, anuncia que se rala o pagamento ex-gratia o montante do larrijo Sandro Singhat da família vítima. Tragédia acontece, foi em Lorun Rualiubá, e a Emana Sandro Singhat lá com vida e acidente em Nebehanesan e a cidade de Bhopal, Índia. Forças Armadas Malta resgata migrantes Líbia quase na Limanulo. Grupo migrantes samutuk na Inghatnul Rasing Limane desembarca ona iha Valeta hafen resgate usi Forças Armadas Malta. Tuir informasang usi organisang non-governmental Alarm Phone katak grupo migrantene iha perigo nialaran tambah iha difikundadi atu desembarka iha kosta Malta. ONG-ne publika iha media sosial hateten migrante hirakne sayusi Tripoli Libya no agora iha helata silaran durante lorong rua. Iha bero larangne inklui labarik no inang gravida ida nebe persija tebes atensaung medika. Relasiona ho problema migrasaungne iha semana oin ministro interior Rusia Estadu membro Union Europea seihalau reunion ho didiskuti mekanismu fong konoba distribusaung migrantes. Secretário-Geral ONU, António Guterres, hateten, mundo falha combate mudança climática. Atual secretário-geral de continua com o ABB, katak mundo ohin loron falha evita catástrofe climática. Afirmação Guterres ne baseia ba meta redução gases efeito estufa, ne beto ohin loron se dau alcança. Tamba ne, husu ba sefe estado hotu iha mundo, atu hatudu vontade ho di cumpri compromisso ne be estabelece ona iha acordo climática Paris. Iha acordo climática Paris ne obriga estado membro atu limita aumento prazo temperatura global ba grau Celsius rua liu nivel pre-industriais no belemos tungto grau Celsius 1,5. We are losing the race against climate change. Ita lakon kurida kontra mudansa klimatika. Ita ne planeta halai se susi pista ho di kumpri nia objetivu desenvolvimentu sustentabel. Mudansa klimatika laos det amiasa final ba klima ia sekulu ne, mudansa ne hanesan ona problema tragiku iha ita nia sosedade. Mai be ne los katak se buat ne kontinua hanesan ne nafatin, joven jerasaun bainhira to iha idade adultu ka to iha periodu ikus basira ni moris, sira se sofre impactu ida ne be mak dramatiku tebes. Hau heng katak se iha lideransa ne be fo influensia total ba sosedade, ba sira nia familia no mos sira nia guvernu. Ami heng katak nasaung hotu se kompromete neutralidade karbono iha tinang riung rua limanulu, no iha ona nasaung bot balung mak halo ona ida ne. Mai be hau heng katak iha engkontru ne se halo barak liutan. Ami mos husu ona ba nasaung hotu atu hatudu nafatin kompromisiu, ho di melora sira nia kontribusaung determinada nasionalmente, conforme buat nebe definiona iha kontestu akordu Paris nebe se revisadu iha tinang riung rua ronulu. Strong commitments in relation to the improvement of their national determined contributions as defined in the context of the Paris Agreement and that are supposed to be reviewed in 2020 according to the Paris Agreement. Guterres mos akrisenta katek, maske falta asaun husi nasaun importante sira, inklui Estados Unidos Amerika, mai be pelu menus halonetik iha nivel regional, hanesan promesa redusaun karbonu propoin husi Estadu California no Nova York. Irão rejeita halo negosiasaun nuklear ho Estados Unidos Amerika. Asuntune hatu si lider supremo Irang Ali Khamenei iha lorong sanura singitu fulang ne durante audensia jeral iha terang ho diresponde ba deklarasi si presiden Estados Unidos Amerika Donald Trump kata kia posibilidade se iha suru malu ho lider Irang durante asemblea jeral Nasiones Unidas nebe se halau iha final fulang ne iha Nova York. Lider supremo ne hateten maske rezeta negosiasaun ne mabe Irang se bele involve iha diskusang multilateral baing hira harefali akor rutinang rimurusan resen lima konoba programa nuklear Irang. Wazir Khareje Masudin Presidente de Honra Ministro Relação Exterior Autoridade Nação né Sira Roto Colia Holia Fuang Idadet no ho harmonia kata ita sila negosia ho Estados Unidos América nem bilateralmente non nem multilateralmente.
Desde tinang kutub bengi restaru jenis Amerika dadaan usi akor nuklear ho di intensifika sangsang kontra Irang ho di fo presong baterang atau hapara desenvolvimentu arma nuklear. Maybe Irang hateten sei kontra paktu akor nuklear bengi ra Union Europea la kumpri promesa ho di proteja ekonomi Irang usi sangsang restaru jenis. Presidente Irang considera presenza Estados Unidos América e Síria hanesan invasor ilegal. Presidente Irang Hassan Rouhani halo ataque ba presenza Estados Unidos nian iha Síria, tamba considera hanesan invasiva ilegal, no interferente. Rouhani afirma que a única maneira de estabelecer paz no segurança iha Síria mak tem que para atividade Estados Unidos América iha nação refere. Rouhani kuli assunto ne molo kalo viazem ba Turquia, odi hasoru malu o presidente Rússia no Turquia, odi discuti con a ba questão segurança e a Síria. Presença Estados Unidos América e a região ne hanesan invasiva, ilegal no interferente, tamba continua hamosu instabilidade e a Síria. Líder máximo Irão Nemos considera Katak interferência na invasão regime zionista e a Síria, sa hanesan preocupação ida ban Irão, Rússia na Turquia. Interferência no invasões socialismo zionista e a Síria ou de apoio terrorista no halo ataque para povo no infraestrutura síria sai nessa preocupação unida para a minha região nem. Rouhani hateten ato soluciona fundo civil e a Síria, mas tem que lhe russi dar um diálogo no compromisso entre nação Irak neve localize e a região nem. Questão e a região nem precisa resolver russi nação Síria e a região nem. De russi diálogo no compromissos. A minha Hanoi neve hanesa com a Síria. E a ideia hanesa mos com a Yemen no boa Irak neve ohin loron acontece e a região nem. Sai hanesa preocupação para nação hoti e mundo. De facto, o plano na política NB, sala e região NE, também interferência nos Estados Unidos da América. Reunião entre líderes de Turquia, Rússia, no Irã e Ankara, né? Objetivo é buscar a solução para o Fundo Civil Síria, que durou uma batida no Alu, Liu e a região Idlib. A foi um ataque que lançou a força militar síria, onde há muito risco de turbulência regional. Presidente Rússia Vladimir Putin e presidente Irão Hassan Rouhani foram apoio a Assad ou contra rebeldes, enquanto o presidente Turquia Hamutu com Estados Unidos da América, aliado à Europa, na Arábia Saudita foi apoio a frações rebeldes e a conflito refere. Presidente Rússia Hateten, ato alcança paz em Síria, precisa retirar tropas estrangeiras. Presidente Rússia Vladimir Putin hateten paz e Síria sob ele alcança lhe russi esforço político no diplomático ou de retira militar estrangeiro russi Síria. Putin cuja assunto né para ir a surmar o líder Turquia no Irã e Ankara ou de discutir com a paz e Síria. Destacamentos Força Armada Estados Unidos e a território Síria não é ilegal. Mundo toma catenida né. Ame se continua o facto russi. Decisão do presidente dos Estados Unidos da América de retirar militar. Produtiva e успешна. Do ponto de vista do chefe de Estado Rússia, né, Katak, presença militar dos Estados Unidos da América e a Síria é ilegal, também é russo em Washington. A atuação da Síria militar russa e Síria não é nação que implementa a paz. Nós escolhemos de que a работa. Destacamento Forças Armadas Estados Unidos e a território síria é ilegal. Mundo toma catena e dané. Ame se continua o facto de decisão presidente dos Estados Unidos da América de retirar militar. Putin nos acrescenta que a Rússia apoia totalmente a balista Comitê Constitucional Síria. Também Moscou pronto a apoia a tropa síria, onde contra terrorista não deixa cara que Hamon no regime Bashar al-Assad. O que касается, мы всячески будем этому способствовать. Что касается присутствия американских вооруженных сил, то они. Amihotu defende a integridade territorial da República Árabe Síria. Ami continua a ser pessimista, bem que o problema de segurança no antiterrorismo não é. Resolvido a tonuné, bele restaura a fala integridade territorial síria. E da ne inclui mostra tira tropas estrangeiras no seu território República Árabe Síria. E escolhemos de того, что когда вопросы, связанные с обеспечением безопасности и борьбой с терроризмом, будут решены, то. Reunião entre líderes de Turquia, Rússia, no Irã e Ankara, né? Objetivo é buscar a solução para o Fundo Civil Síria, que durou uma batida no Alu, Liu e a região Idlib. Foi um ataque que lançou a força militar síria, onde há muito risco de turbulência regional.
Presidente Rússia Vladimir Putin e o presidente Irã Hassan Rouhani foram apoio a Assad ou contra rebeldes, enquanto o presidente Turquia Hamutu com os Estados Unidos da América, aliado à Europa, na Arábia Saudita foi apoio a frações rebeldes e a conflito refere. Presidente Rússia Vladimir Putin e o presidente Irã Hassan Rouhani foram apoio a Assad ou contra rebeldes, enquanto o presidente Turquia Hamutu com os Estados Unidos da América, aliado à Europa, na Arábia Saudita foi apoio a frações rebeldes e a conflito Síria. Polícia Brasil preso traficante de droga e arrestado Rio de Janeiro. Tuir informação, o parte polícia cata contrabandista, né? Detido e a Lourença dos Lima, fulano, né? Também desconfia ao serviço da gangue conhecido Ida Brasil. Funcionário Polícia Civil São Paulo informa, polícia descobre Oliveira Machado, Rafael Nessosa Roluxo Ida. A gente ficou sabendo que quem comprou a lancha era uma pessoa que tinha capacidade fiscal e a gente ficou monitorando a lancha e a gente conseguiu chegar até ele. Chefe Polícia Brasil acrescenta, André de Oliveira Machado Mos, conhecido Hanesan André de Rep, nebe antes Nemos, Hanesan membro gangue primeiro comando capital Brasil. Suspeito de droga né, detém também reta no apoio russo embaixada Itália. A informação que a gente teve a princípio da embaixada italiana, mas isso também a gente vai ser apurado, porque dois chefes da Calábria foram, da Andretta, que é a máfia da Calábria, foram presos há mais ou menos 40 dias aqui na Baixada Santista pela Polícia Federal, e a gente acha que podem ter ela com ele. Polícia detém Oliveira Machado e a presidência Lúcio Ida e Estado Rio de Janeiro no transporte ao helicóptero para São Paulo, onde apresenta para o Tribunal Auditório Processo de Justiça. Indonésia se haruka fila lixo quase contra torcia ba Austrália. Alfandega Indonésia planeia ato haruka fila lixo hirakne ba nação origem, tamba contaminado os resíduos químicos tóxicos. Diretor-geral Aduneiro Indonésia teten antes né haruka fila ona lixo balum ba nação nebe importa ba Indonésia. No dadão né lixo balum se iha Indonésia, tamba se iha ela processo verificação. Total import sampah plastik kita adalah 2041 dengan rincian yang memenuhi syarat sampai dengan sekarang ya sebanyak 455 kontainer dan ini tentunya kalau sudah memenuhi syarat akan sudah dirilis atau dikeluarkan dari pelabuhan. Kemudian yang masih belum diajukan dokumen sebanyak 1008 kontainer. Kemudian yang masih dalam proses penelitian sebanyak 31 kontainer. Kemudian yang telah direkspor sebanyak 331 kontainer. Jadi sebanyak 547 kontainer yang harus direkspor. Ini yang sudah diputuskan direkspor dan harus dijalankan. Tuir informasaun nebe informa husi Ministério Alfandega no Floresta Indonesia, li husi comunicado imprensa katak, deste semana kotuk prende ona lixo quase contentor ruan ulures intolu, no conteúdo husi lixo hirakne, composto husi lixo tóxico, nebe importa husi empresa local tolu husi nação ocidental oioen. Molokne ia fulan junho, Indonesia hamuto ko nação sudeste asiático siraseluk, haruka fila ona lixo baluk, hafoin China hasai provisão ba importação lixo. Papa Francisco se halau visita ba Tailândia onde halau diálogo no promove paz mundial. Assunto ni hatu husi arcebispo Bangkok ya loron sanulu resin tolu fulang ni li husi entrevista koletiva. Arcebispo Bangkok akrescenta lita Santo Padre ne visita oficial ne ane samparti ida husi papa ne esforso atu kria dialogo entre religião sira selo. Jut pasong nai kan diem ni chatchen wa pen jetanarum. Papa Francisco si halu visita oficial lida ba Tailandia hahu husi loron ruanulu to loron ruanulu rasin tolu fulan novembro. Tuir convite governo tailandês no Conferência Episcopal Tailândia. Roteiro completa ca descrição da visita Papa se anuncia e haloron tuir mai. Ruomkan gap sasana tang-tang. Tintem, né?
Motivo visita Papa Francisco Maclori Paz no discute horizão Sirselo, ato bela e halau serviço conjunto ba futuro coalizão. Enquanto pontífice se halau visita ba Tailândia e a loron ruanulo to loron ruanulo resta em tolo fula novembro, no Papa se continua a la visita ba Japão, a huhu si loron ruanulo resintolo to ruanulo resinem fula novembro, hori promove paz mundial. Parada ia Tailândia se coincide o aniversário fundação Missão Sião, badala atus tolo limanulo, husi Papa Clemente IX ba supervisiona a Missão ia Sião, narang antigo Tailândia. Tur informação o secretário-geral de Japão kata pontífice ne viagem seto e a Tóquio no nemo se a visita ba cidade rua ne be antes ne atinzida o si bomba atômica Estados Unidos América niang e a final Segunda Guerra Mundial ma Hiroshima no Nagasaki. Manifestante argentina exige ba governo atuhalo ação ruma hori resolve crise economia. Tuir informação nebe publica husi Reuters katak nação ne dadaung enfrenta crise economia nebe profunda tamaren manifestante halibra muto ki edifício Congresso Nacional o dezizi ba governo o base ida katak efeito nebe grave li husi crise maka aumenta hamla entre maki aksira. Tuir informação nebe divulga husi media local katak durante protesto ne organizador fahe hamba emahirak nebe marca presença e protesto refere enquanto legislador sira halo hela debate ba projeto lei nebe se aumenta orçamento dedicado ba política alimentação no nutrição 100% limanulo. Manifestante sira informa ba Reuters kona ba número lavarek no família nebe moço ba cozinha geral husi loron ba loron continua aumenta. Tuir dados oficial katudu katak, crescimento econômico argentina monu drasticamente, desde tinankotu enquanto inflação ultrapassa e o salário, ori lori aumento assentado pobreza. Tuir agência estatística nação informa e reinício tinané, população por cento tolo nulo recém rua, ou se total quase população milhões san rocinhat vírgula tolo macmores e aquia, contra por cento ura nulo recém tolo vírgula tolo e a semestre da rua tina rio rua san nulo recém walo. Proporção em memórias e extrema pobreza moçaba por cento, nem vírgula rito, ou se por cento rato vírgula cia. Resultado da eleição primária tina idané provoca crise e mercado, a foi o presidente Maurício Macri e com o candidato centro-esquerda Alberto Fernandes. Desde Fulancoto, o valor ouça preso tumba por cento no Lucinen, nebe e a relação ao dólar, no nemos índice de risco na saúde diversifica, no preço título tumba a nível mínimo. Parlamento Argentina aprova unanimidade lei alimentar emergência, onde resolve crise econômica. Senador, agora sim, senador Fuentes tem a palavra. Senado Argentina aprova unanimidade lei alimentar, onde adiciona fundo estatal para combate hamlaha, no moço a tu melhor a nutrição. A fundação não enfrenta a inflação sufoca, onde provoca aumento número que aqui era ilaran. Por informação, o governo catac medida né, onde estabelece alimentação em emergência, no aloca aumento por cento lima nulo e o orçamento atual da política pública alimentação nacional no nutrição. Deputado Cira vota a favor da proposta que apresenta a Rússia bancada oposição, incluímos Rússia partido que lidera Rússia Alberto Fernandes, candidato peronista oposição, no próximo candidato da eleição presidencial que se realiza e a Loron Ronis tem muito fulano em outubro. Né? Tuir dados oficial hatu dukata, crescimento econômico Argentina parado desde Tinankotuk, enquanto retinan ida ikusne, inflação atinge por cento lima nulo singat vírgula lima, número ne asli o salário atual, ori aumenta número de pobreza. Nunemos tuir dados susi agência estatística hateten, e reinício tinané, população por cento tolo nulo resen rua moris okiak, compara ho dados Tinankotuk ho por cento ro nulo resen hito vírgula tolo. Além de neve, semestre da Hulu, que tem a região rua San Lourdes em Walu, proporção russa em memórias e extrema pobreza mos saiba por cento nem ponto rito. Fahi Riun Hatmate e a Coreia Sul causa russa gripe Fahi. Governo sul-coreano e o Ministério da Agricultura anuncia alerta máximo quando a moras Fahi da Hulu, a foi vírus ne ataca o centro aqui a Fahi e a cidade de Paz, fronteira com a Coreia Norte. E entrevista coletiva governante ne hateten, além de aumenta nível alerta, gripe ne hamate ona fahi quase rihunhat. Oficialmente confirmado quando o combate peste fahi africana e a nação ne, e a loron sanurecintolo fula em setembro tinan ne, e a tucunen liu minuto tolo nulo deder horas local.
Ministério da Agricultura, Alimentação no Assuntos Rurais imediatamente eleva nível alerta peste aftosa africana para nível NBAS, já foi confirmado. Ministério da Agricultura, Alimentação no Assuntos Rurais se rala esforço para evitar contagiosa peste aftosa africana, né? Liga-se medida desinfecção NB rolalais. Caso né foi em Badahulu, Cresista e a Coreia do Sul, já foi durante Fulan Hirak Nelaran. Autoridade competente, halo esforço quarentena, hori impede vírus, né? La bela espalha ba zona desmilitarizada, ha foi em caso da rolo cresistado e a Coreia Norte deste fulan maio liba. Além de Coreia Sul, nação asiática siraselo, canesun China, Vietnam no Myanmar, relata moscata gripe, né? Atacamos ba centro criação fahi e a sirania nação. Vírus usi gripe fahi africana, né? La foi ameaça ba vida humana, mas be se amate animal doméstica no selvagem. Tô agora se dá o que a vacina, que a medicamento ruma hori cura mora se refere. Índia bando fan cigarro eletrônico também há muito preocupação com a saúde. Índia considera nessa nação da tolo, já foi em Brasil, no Tailândia, na bando fan cigarro eletrônico. Medida né, nessa passo importante da Hulu, na nação aplica, hori contra vaping global, na há muito preocupação com a saúde. E a fato em secretário de saúde no bem-estar índia até tem, vício cigarro eletrônico e a Índia entre jovens, adolescentes e não minoridade saiba por cento hito no recém hito. Proibição né, aplicamos para produção, importação na publicidade de cigarro eletrônico, não mostra interrompe mercado futuro fabricante de cigarro eletrônico. Proibição não mostra ramate plano expansão na empresa Sira Hanessa Altria, Zulabs, no Philip Morris Internacional, na Bejacara Katamasir no produto da Índia. Atualmente, Índia e fumantes ativos há muitos milhões de atos cidadãos, já foi em China. O Parlamento Europeu aprova a extensão da data de saída da Grã-Bretanha, Rússia e União Europeia. Appello nominale, la votazione è aperta. E allora, San Lorenzo Singualo, Fulané, Parlamento Europeo approva a maioria data estensão saída da Grã-Bretanha, Rússia e União Europeia, neve antes, né, marcou na valor antônio recém-ida, Fulano Outubro, Tinané. Parlamento Europeu russo formalmente a Grã-Bretanha sim prorrogação selo que houve votado tempo para Londres decide termo retirada. Resolução não é vinculativa, mas é peso política não é aprova os votos a favor atos lima a tolo resignat contra atos cidadão nulo resigné no abstenção tolo resignualo. Além de né, e a loro San Rosinghito e no San Rosinghualo, fulano outubro, líder da União Europeia se participa, fala e cimeira ida em Bruxelas, tamba maioria legislador União Europeia alerta contra Brexit sem acordo, ori foi impacto econômico. União Europeia mostra que o Reino Unido abandona o compromisso ao padrão social no ambiental, banheira sai rival tributação no regulamentação baixa. Comissão Tarifa Aduaneira Conselho Estado China adiciona produto Estados Unidos América para a lista isenção tarifária. E a sexta-feira, Fulané, fontes oficiais China informa Cata, Comissão Tarifa Aduaneira, Conselho Estado China se exclui produto agrícola balo em Rússia e Estados Unidos da América, Hanessa Forkeli, Honan Fahi, para tarifa adicional. Tur Comissão Nacional de Desenvolvimento e no Reforma China inclui Ministério do Comércio Cata, China se apoia empresa doméstica, Ori Sosa Forkeli, Honan Fahi, Rússia e Estados Unidos, tur princípio comercialização no regras Organização Comércio Mundial. Injeção ne realiza relaciona a resposta à decisão Rússia e Estados Unidos da América. Atuaria tarifa com a mercadoria chinesa, nebe programado, horitama ba vigor e aloronida fulano outubro. Tur informação russi fontes oficial, nebe divulga e horretris kata. China e mercado bot no hakara cria futuro nebe diag ba importação no alta qualidade russi produto agrícola Estados Unidos. China mos reencata que Estados Unidos se cumpre nio compromisso, hori cria condição favorável ba cooperação agrícola entre nação rua. Observador União Europeia baleição presidencial Tunísia Hateten, lá acontece irregularidade durante o processo de eleição. Assunto né, ato russo principal observador União Europeia e a Tunísia, a foi liutia a eleição presidencial, nebe realiza e domingo Lourenço Abouchin Lima Fulané. Observador né, Hateten, ema outro respeito às regras processuais, notou agora a irregularidade ruma durante a eleição presidencial. Of course, we know that the region is not in its best moment. We know that there are many. No momento né, se dá o que é dados claro, nebe suficiente, horihalo estimação batasa participação.
A mi rincata participação nebe ho máxima ho de foi importância ba eleição nidane. Hau bele informam ba imi hoto katak tuir a minha relatório a mi hakarak hato katak durante eleição ne lau i ambiente nebe hakmate. No ema hoto respeita regras processuais. E a estação votação nebe a mi visita e equipamento necessário hoto inclui pessoal eleitoral a todo nível profissional na BDA. No AMI sempre marca presença e a processo roto. Lá os dedos e a abertura pesquisa, mas bem MOS e a processo de votação. E a fechamento, a assembleia de voto e a contagem no MOS e a comunicação inclui publicação do resultado. Contente, teve só de Maihane. Devo dizer que tem, Katakami atribui importância fundamental onde a Moris fala de democracia e a Tunísia. Ponto irané nesse processo é bem importante. Teves no Amihim Katak, hoje em Belém reconquista a democracia é bem significativa nesse itaré de eleição antes mesmo. Governo Tunísia e Tuirmai e a dívida para Teves, também e a governo Fogne se responde para a demanda do povo Nian é bem a cara contribuir à bolsa pública, enquanto o credor estrangeiro for pressão para cortes gastos. Eleição antecipada não realiza, foi o atual presidente desde Chaid Essebsi, Mati Refulanzuilo, na Comissão Eleitoral Independente, tem que elaborar a lei ou conquista pelos contra verdictos oficial. Revolução em Tunísia acontece desde Tina Rihunrua Sanulo, banheira vendedor Ida Sunuan, também contente a governação, onde lidera Hosi Zin Ben Ali. Líder indígena Amazônia Brasil, candidata para o Prêmio Nobel da Paz de Nangrihunrua Ronulo. Grupo antropólogo no ambientalista brasileiro, UCI Fundação Darcy Ribeiro, oficialmente apresenta chefe Rauni Metuktire, UCI Tribu Kayapo, para o Comitê Nobel da Paz Noruega, anessa candidato ida para o Prêmio Nobel da Paz Nangrihunrua Ronulo, também líder indígena Amazônia, né, considera o serviço uma caso de proteção de floresta amazônica. Nunemos, Fundação, né, haquere com a suratida da presidente França, Emmanuel Macron, ori aprova líder indígena, né, minha candidatura. E a Tina, né, líder indígena Amazônia, né, sorumalo ona ho Macron da la rua, a foi Macron lidera cimeira ida França, ori critica a prática ambiental brasileira. Rauni considera nuda símbolo inconfundível da Amazônia, tamba rehusi nea característica, iha nebe ne ibun único, usa rara kinur iha ulung no brincus, nebe conhecido internacionalmente no dar ativista ambiental desde tina rio e datu sia walnulu. Mas que completa ona tina walnulu recensia, Rauni la senti cole hodia para incêndio florestal nebe foi na lais acontece na Amazônia. Rauni considera incêndio florestal ne acontece tamba política rusi presidente Jair Bolsonaro, nebe a cara que explora rico soin iha Amazônia, hodia ignora povo indígena nea direito. Feito ide e Indonésia participa evento Wall of Day hodi hetang osang. Bangira lormatan hahu mod badadaw sa ines ang tempo diag ba Devi Apriliani, veteran hus Indonesia hodi hatudu ni abilidade. Zoven hotinan Ronulu hus sidade Takengon, provincia Aceh Central ne, uza izap hodi kondus ni motor Corde Rosa, may vela uza kapaseti. Halay ho velocidade as, hodi hatudu ni abilidade iya Wall of Day, nebe ho ni as metros anulo. Apriliani hateten, asaw ne ni halo ona desde tinantolu liba, hodi hatudu katak feto las fraku, may de dele halo mos asaw perigosa hanesa mos ho manesira. Saya Devi Apriliani, umur 20 tahun, saya berprofesi sebagai joki wanita di arena pasar malam keliling lebih kurang selama 3 tahun. Di sini saya ingin memperlihatkan bahwa kaum wanita yang biasanya dianggap lemah juga bisa melakukan hal berbahaya seperti yang saya lakukan. Veteran yang datang hanesa muslimana dalam barak ni sempre uza hijab banyak hal itu dari rumah. Mabe ema balon ia opini yang negatif kono ba feto ni be uza hijab kodi halo servisu. Nune ni fiar kata kelihusia saune bele muda ema ni mentalidade negatif kono ba hijab. Selain itu juga saya menyukai tantangan ya. Dan di samping itu, di samping pekerjaan saya sebagai joki tongstan, saya juga punya cita-cita sebagai dokter jiwa, walaupun gak jadi keterutan. Apriliani hakir moskata kedesizang hori kompete ya ventune tambah hetan inspirasang husin ya mau nebehanesa motorista freestyle engkwantu ni involve iha tibidari ne desde tinan tolu liba. Mengandalkan omsetnya mas kalau untuk kebutuhan sehari-hari ya. Disitulah kadang kalau kita nggak ada pengunjung ya kita nggak punya
gak bisa memenuhi ke Partisipante ne be assisti a presentação ne hak fora ko desempenho ne be apreliane hatu du katak feto mos bele. Nah, pertama kali ngelihat perempuan yang berani jadi joki kayak gitu, biasanya kan cowok yang berani kan. Jadi pendapatnya berani, ngelihatnya seru kayak gitu kan. Terus perempuan rupanya bisa juga ngerjain yang biasanya laki-laki kerjain, berarti keren lah. Enggak kalah perempuan. Butuhan Cada lorong nia bele hetang osan dolar ruan ulu resing ida, mai be depende ba visitantes, enquanto cada fulang ida nia halo apresentação dala atus tolu. Mas que renda familia nia depende de ba numero visitante, mai be apriliani hateten, nia domitebes profissão ne. Comunidade Ia Vila Chiapus, província Java Ocidental Indonésia, promove tradição Wayang Bam. Ida ne hanesan kalamfura ko anin fresku nebe emocional teves ia Java Ocidental Indonesia. Bangira moradores assisti a presentação cultura local, acompanha a música tradicional. A presentação real ne nudar inspiração husi Drazat Iskandar. Nebe hakarak hamoris fali tradição local nebe ni existência komesa tu lakom badarauk. Iskandar hateteng ne tenta atu konta fali realidade social li husi historia boneka nebe halo husi ai. Saya mencoba cerita-cerita lokal ataupun masyarakat ataupun orang tua kita itu dipadukan dengan wayang bambu ini ternyata sangat luar biasa. Nah, dan juga cerita-ceritanya wayang bambu itu sendiri tidak keluar daripada sekarang yang lagi rame. Contohnya tawuran, hal narkoba, hal seks bebas, ataupun hal yang rame sekarang tentang politik, seperti itu. Mane hotinan hatun lurising hitu nemo sakresenta kadak banyira entidade ka grupo balu akara convida sira tu participa ia evento social Roma seila husu osan tamba sira karak halawasa ongkaridade hurtulu nema kibit laik. Kalau seumpama orang yang membutuhkan kita dengan acara-acara tertentu seperti sosial santunan yatim piatu, kita sama sekali tidak meminta ataupun memohon bayaran. Karena kita di sini ingin menyupport, ingin membantu, ingin memberikan sesuatu bermanfaat buat generasi muda seperti itu. Ia Fatih Hanesan Jamaluddin Siam, nudar jerasan Fung Hateden. Fung participa di evento ini, ini senti moe, tapi agora ini antusiasmu tebe so evento ini. Itu sempat ada gengsi dulu lah ya, ada gengsi. Cuman setelah saya mengetahui lebih dalam, lebih jauh lagi untuk bergabung di budaya seni kasundaan, ya khususnya di wayang bambu itu sendiri, saya sangat antusias. Ia sorin selu komunidade lokal Hateten, evento ne hanesan buat fong ida basira, tambah durante ne sira sida corona kultura tradisional ne. Dan ini sangat, ya bagi kami ini adalah hal yang baru menyaksikan wayang bambu yang sangat, baru mendengar juga saya sebenarnya baru mendengar dan baru menyaksikan hari ini, malam ini menyaksikan wayang bambu yang insya Allah semua masyarakat Cagadi, baik pemuda, anak-anak dan orang tua menerima keadaan budaya Sunda wayang bambu ini dengan senang hati. Dan di samping itu ceritanya juga sangat menarik untuk di Hafoin kulturane apresiada husi zirasan Sunda nebe konsidera nudar grupo etiku daruak nebe originalmente husi ila Java Central ne kuazi atulakon ola ia tempo moderno. Celebração Festival Meio Outono realiza e a província Sul China. Atividades oioen nebe realiza a província Guangdong Sul China durante Lorontolo, a rua sexta-feira todo domingo semana né, onde celebra Festival Meio Outono, especialmente ato marca reunião família, onde expressa votos parabéns para aniversário Fundação República Popular China Badala Hitunulu. Participante no turista nebe assiste festival ne Hateten, atividade ne atu halibur membro família no aproveita tempo férias ou de haré exposição ne. Ia Guangzhou, nebe conhecida nessa cidade Aifunan, apresenta a exposição Lanterna Ia Jardim Yuntai. Exibição Lanterna ne ou de retudo de licença no pragmatismo povo Guangdong.
Parque Nemos enfeita o vaso e funa na muito grihu um ato sida ou de atrai visitantes durante Lorontoma. No Nemos e a Parque Mota Liu Hua, halomos a apresentação e funa no coro yuin. E funa hirakne escolha Liu Hua se competição desenho e funa, nebem mai Hua se trabalho individual na muito clima nulo resin rua, no trabalho grupo na muito sanu resin walo. E a felicidade senzen, halomos a atividade cultural yuin, nebem a Hua se pintura, dança tradicional, Hua se étnica yi. Atividade né, halau ya vila folklore oxina, no atrai teves visitantes ira. Atividade hanesang halau mos ia Macau, ia nebe estrada nining na konuhu decoração ai funang, no lanterna cores oyoin. No mos exposição foguetes realiza, hori harame lutan, celebração tradicional né. E te continua a notícia desportiva. PSG recolhe resultado brilhante com vitória 3-0 contra Real Madrid. A Feng elimina da Latolo e a Liga dos Campeões Paris Saint-Germain consegue melhorar e a desempenho Rodimanan e a jogo abertura contra Real Madrid e a sede clube Quartané. PSG nebela reforça o si nia jogador principal sira Hanesan Neymar que Mbappe no Edison Cavani sucesso derrota Madrid 3-0 di husi golo rua Angel Di Maria e a minuto sanun resintolo tolun resintolo no Thomas Meunier e a último minuto segundo parte. Treinador PSG Thomas Tuchel e a conferência coletiva hateten joga lá o participação si jogador principal sira ladun e a problema tamanya e a confiança bot ba jogador fong sira no bele ajuda a menos pressão bania. Ia fatinganesan treinador Real Madrid reconhece nia equipa lako nia setor hotu no buat nia behalo nia preocupa liutan mak falta intensidade husi nia jogador sira. PSG lidera iha topu klasifikasang ho pontu tolu iha uen husi klubu Brugge no Galatasaray nebe empata 0-0 iha inisiu kuartane. Abdul Kone mantain titulu futebol freestyle africano. Atleta Abdul Kone husi Costa do Marfim consegue domina competição futebol freestyle kodi continua mantain ho trofeu nebe nia manang ona iha tinang kotuk liuba. Futebol freestyle nunar desportu habilidade no expressão e hanebe jogador sira halo asau no truk oi oin ho bola futebol ho objetivo atumanan competição. Evento ne realiza husi Fit and Trick International Limited no participa husi competidor hatnul husi nasau africano sanu resin lima inclui Argelia, Egipto, Nigeria no Camarões. Vencedor sira simu premio osan dolar americano milhão rihuntolo no osan viajeng hodi compete iha eventu Red Bull World Competition iha Miami Novembro tinang ne. Vencedor ba kategoria femenina hetan dolar americano rihunrua no conjunto tokador ida. Ida ne makrong husi programa Mundo Hetetung ita sormal fila fali edisan turma, ya deus.